No vídeo que veremos a seguir, iremos conhecer a primeira casa da cidade de Jati, no estado do Ceará, antiga Macapá. A antiga casa que pertenceu ao senhor Manuel Cunha Moura, Neco Cunha, foi onde Lampião e Banda estiveram no dia 2 de março de 1926, quando se dirigia ao Juazeiro, onde se incorporaria aos batalhões patrióticos formados para dar combate à coluna Prestes. Na ocasião, Neco Cunha entregou a Lampião uma carta escrita por senhor Pereira, cujo conteúdo acredita-se ser um convite para este abandonar o cangaço. Vamos conhecer a casa e a história. Ameaçado cair, sabe? Mas para não acabar, aí eu disse, mãe, vamos reformar, que é a casa mais antiga que tem no Jati. É. Aí o que acontece? Aqui é pertence à família Cunha. Tá gravando, né? É. Pronto, aqui é pertence à família Cunha, sabe? O meu avô, que é o pai do meu pai, aí fez tudo aqui, ó. Isso aqui é cedro. Aqui é cedro. Cedro. Tirado na mata. Lá na Emburana, viu, Luiz? É. Isso daí foi cedro. Foi cerrado no serrote. É, no serrote. Aí é mão de obra. Ó, torno aqui, ó. Ó, torno aqui, ó. Que pintou aqui, mas o torno aqui, ó. A origem. Da época que usava, antigo. Isso aqui é um torno antigo. De arma rede. É. É o torno aí, como era. É, olha só a porta. Essa outra casa aqui é nossa também, aquele terreno aqui. Essa aqui eu não mexi nada. O Manuel Cunha mora aqui e a família. Aqui é a família Cunha. É, isso aí. Ó, essa casa aqui também é no mesmo ano dessa aqui. Essa aqui é um tal tijolo marcado lá na final, mas é a mesma coisa. Essa aqui não mexi nada nela, ela tá a original dela, tá? Só tem as portas que é. Mas tá vendo se nós tínhamos uma torneira por aí? Metinha, eu me lembro que tinha torneira. Não vem aqui, né, Luiz? Eu vi que mexi nela aqui. Né, Cunha era o tanto de armadura que tem nela. Viu? Aqui, ó. Essas paredes aqui, ó. Essas paredes, tudo aqui, ó. O seguinte, essas paredes aqui, tudo é taipa. Ó. O vestimento dela. Acende a luz aqui, deixa a luz aqui. Aqui a luz, deixa a luz. Acende aí. Ó. Essas paredes aqui, deixa eu tirar o costume aqui, ó. Pra tu... Olha os armadores. Tira isso. Francisco, olha pra isso. Aí. Armadorzinho. Ah, velho. Isso aqui tudo é taipa. Ó, tijolo só é na frente. Tijolo dá 5 quilos cada um, viu? 5 quilos cada tijolo desse aí. Aqui tudo é taipa, ó. Aqui, ó. Taipa. Viu? Bora, José. Novo mesmo, só tem as teias e as madeiras que eu derrubei pra não fazer. Aí aqui essas fotos aqui. Meu irmão trouxe aí, não vai dar essa mão. Isso aí não adianta, não. Não adianta isso aí. Tem nada a ver. Ó, aqui. Ah, tá ligado, né? Aqui, ó. Ó, para aí como é antigamente. Ó, tudo taipa aqui, ó. Tudo taipa. Aí, ó. Só fiz, né? É formei só as três mesmas madeiras para não cair. E essa grade aqui? Essa grade é dela mesma, né? É do vano dela. Vano dela. Aí tudo lindo. Tudo lindo. Eu nunca vi uma grade numa janela feita desse jeito, que ela tá pra ver que tá enfincada na madeira, dela, né? Essa bagunça aqui, mas a gente tem que deixar natural mesmo, né, Pri? Luiz, se eu te perguntar, meu joelho, aqui tinha sorto. Tinha o quê? Sorto em cima dela. Tinha não. Tinha não. Eita, rapaz, agora a outra casa lá. Vai, tá filmando? Tá. Viu? Ah, aí, ó. Aqui veio jeito, ó. Mas pode falar, Luiz, eu edito, aí eu tiro, aí nós falamos. Viu? A outra casa lá com o ferrão vai ter sorto. Ó, mesmo jeito aqui, ó. Mesmo jeito essa quarta aqui, é isso aqui, ó. Isso aí tudo é... Só mexi nas terras, que as paredes é o original dela aí, tudo. Original. Cama aí, a cama não é normal mesmo ainda, que a gente deita aí. Tudo original. E esse rádio é original? Não, esse rádio aí foi eu comprei, mas já na maneira de ser. Aí eu botei, sabe? Não, porque quer saber se é relíquia, né? Não, é porque. Bora olhar. Mas eu já vi que tem mais torneira, não. Eu vou mostrar, tem uma torneira aqui aí, que ó, eu vi. Aqui. Aqui meu jeito, ó. Aqui meu jeito. Aqui, ó. Aqui é o mesmo jeito, aqui, ó.
aqui, aqui era onde ele guardava as coisas, mas tá escuro, não dá pra... Sim. Não dá pra gente ver tão direito aqui, não. Depois já foi que reformei, mas... Naquele tempo já se fazia armadura aqui. Embutido, viu? Já era armadura embutido. É. Aqui, ó, como era antigamente, aqui, ó. Ó, já mandou tudo embutido, ó. Botei uma armadura, aqui, ó. Só uma coisinha, ó. Aí, ó, aí, ó. Pra ver ele de dentro, colocar de dentro. Olha que interessante, né? É, ó. Outra assim, embutido. Aqui é a casa de Neco, Manuel Cunha Moura, né? Cunha, viu? É. Essa casa tem história. Tu é de onde? É. Essa casa tem história, viu, José Francisco? Essa casa aqui, o dono dessa casa recebeu uma carta, foi portador de uma carta escrita por... Senhor Pereira. Por senhor Pereira, para entregar essa carta a Lampião. Provavelmente essa carta era um convite chamando o Lampião para ir morar em Goiás, se afastar, abandonar o cangaço. Neco Cunha entregou essa carta a Lampião, mas Lampião não respostou a carta. Lampião não entregou a carta de volta a senhor Pereira, porque ele não respostou. Nem deu a resposta. Nas passagens dele, provavelmente no ano de 1926, isso aconteceu. Aí vou mostrar aqui uma coisa, vou desmontar uma coisa aqui, que relíquia aqui, que é... que eu não deixei meu tio levar. Que eu só a única coisa que meu avô ficou. Tá. E aí, ó. Foi justamente aqui nesse mesmo local, nessa mesa, estou aqui ao lado do neto. Do neto de... de Neco Cunha, de seu Nequinho, o cidadão, o Biratã, Alves Cunha, esse que é o proprietário dessa residência. E... deu a cortesia, o direito da gente vir novamente à sua casa testemunhar esse fato. Está aqui a mesa onde foram sentados todos eles. E daqui Neco Cunha entregou em mãos a carta a Lampião. E ficou aguardando que ele era o portador de receber, de entregar e de receber a resposta da carta e enviar ao senhor Pereira. E ele mesmo reafirmou que nunca Lampião procurou ele depois da sua passagem do dia 2 do ano de 1926 na cidade de Juazeiro. Ele não regressou mais à sua residência e não entregou a resposta da carta. Então está aqui mais uma comprovação dos acontecidos dessa época. Novamente, volto a dizer que estou ao lado. Ele, se tiver alguma coisa também a declarar, está aqui. Não, eu só agradeço volta. Que a casa era o meu avô, hoje perto da mim, né? A mim e minha família. Certo. E o que eu tenho o maior prazer é a pessoa vir aqui visitar, né? E saber da história do Lampião que passou por aqui já aqui, né? É, é uma data confirmada que foi em 2 de março do ano de 1926. É. Essa passagem por essa casa é justamente a passagem com finalidade da cidade de Juazeiro do Norte, do padre Cícero Romão Batista, onde Lampião era convidado para pertencer, se engajar, ao Exército Patriótico do Padre Cícero para combater os revoltosos da Coluna Presta. Então, o Jati é o caminho de Juazeiro e ele passou justamente a essa casa. E aqui ele teve essa oportunidade. E eu, Luiz, com o neto dele, né? Certo. Eu sempre zero o antigo, né? Só reformei em cima porque ele estava para cair, mas isso aí, né? E reformei em cima, mas embaixo continua a mesma coisa. E eu vejo que até essa mesa aqui continua mesmo, que eu não deixei ninguém carregar ela. É, mas ainda tem ali armador que comprova a existência do tempo. É aqui na sala também. Isso aí não tem que arrancar nunca. Certo. É uma coisa histórica, você nunca deve deixar arrancar o armador. Não, de nenhum. Então eu estou conservando o jeito que ele deixou, né? Pois, em nome do cara, em nome do cangaço do Rio, eu agradeço. Eu também não agradeço a você. A oportunidade que você tem dado a gente. Geraldo também, né? Geraldo aí, né? Pois é. E toma nota aqui, viu? Tá bom. Muito obrigado, viu? Tá bom.